Ei, gente, sejam todos muito bem-vindos. Vamos começar a nossa sessão de hoje. Domingo está ensolarado, o dia amanheceu bonito. Não sei a hora que você vai ver essa sessão, mas está um domingo gostoso de aproveitar. Então não vai ser uma sessão longa, vai ser uma sessão rapidinho para vocês. Hoje nós vamos falar sobre o solstício de inverno. É, A gente está entrando no solstício de inverno, dia 22 de junho. E o como que isso pode interferir e ajudar na nossa vida? Bom, primeiro rapidinho, só para explicar a força que as terapias xamânicas e o contato com a natureza pode nos auxiliar. Se a gente for pegar o povo de antigamente, vocês pensam, eles plantavam, eles olhavam a questão, as mulheres olhavam a questão da fertilidade, dos ciclos, tudo através da própria natureza. Então, a fase da lua, a forma que o sol nasce, a forma que o sol se põe, as ervas. E era uma vida mais saudável, uma vida mais harmoniosa. Hoje a gente não precisa de caçar para comer. Hoje a gente abre um saquinho e come alguma coisa que não vai fazer bem para o nosso corpo. Então, esse contato com a natureza faz com que a gente seja mais saudável física, mental e espiritualmente. E aí, o solstício de inverno nada mais é do que aquele movimento de translação da Terra. Então, é um período em que o Sol bate mais no hemisfério norte do que aqui dentro. Do que aqui embaixo, do que aqui dentro é ótimo. E aí, o que que... Eu não tomei café, cara, eu tô tomando café, tô acordando, pegando no tranco. E aí, o que que acontece? O que que o povo indígena, os nossos ancestrais falavam sobre isso? É um momento de reclusão, é um momento de olhar para dentro. Então, o momento da colheita já passou. No período de solstício, é preparando a terra para uma nova colheita. O momento do inverno, você vê que fica tudo mais quietinho, cada um no seu canto. Eu acho que uma boa forma da gente pegar como exemplo é um urso, né? O urso, ele inverna. É inverna que fala? No período de inverno. Ai, gente, me lembrou minha tartaruga. Eu não vou falar o negócio sem contexto e explicar, né? Eu matei minha tartaruga sem querer, porque eu não sabia que tartaruga invernava. Eu achei que ela tinha morrido. Mas enfim, é isso. Então é esse ficar quietinho, esse olhar para dentro, o preparar a terra para a próxima plantação. É o momento em que eles acreditam também que a gente conecta com mais facilidade com a ancestralidade, com a espiritualidade. Então eles fazem fogueira para iluminar a escuridão, tanto externa quanto interna. Quais são as nossas escuridões? As nossas sombras. E aí, a gente olhando para as nossas sombras, a gente começa a enxergar a luz de uma maneira diferente e ter mais clareza no andar, no caminhar. Então, o solstício de inverno é esse convite do olhar para dentro, acender uma fogueira interna para olhar com carinho, com amorosidade para as nossas sombras, liberar aquilo que já é necessário. E aí, como a gente tem essa facilidade maior em conectar com a nossa ancestralidade, olhar também o que é nosso, o que a gente carrega da nossa ancestralidade e liberar isso com muita honra, com muito respeito, com muito amor. Então, o convite das terapias xamânicas é a gente entrar em harmonia com a natureza, com a Mãe Gaia, que é quem nós somos. Se a gente está em harmonia com a natureza e com todos esses ciclos, naturalmente a gente vai viver de uma forma mais saudável, mais leve, é, e com mais propósito. E com mais propósito. Bom, então é isso. Explicando por alto o que é o solstício, eu vou fazer o convite para a sessão de hoje. A gente vai trabalhar com uma sessão que chama iluminação. E ela vai trazer uma fogueira. A gente vai acender aqui uma vela. E nessa sessão aí a gente abre portais.
para iluminar os nossos caminhos, para enxergar melhor dentro do propósito que nós vamos trazer. Então, o que que nós vamos trabalhar nessa sessão? Todos que vão assistir essa sessão no YouTube vão receber a energia da sessão de uma forma amorosa e com lucidez. A gente vai trazer clareza para os padrões que se repetem, sobre o que está pesado, travando e drenando a nossa energia, impedindo o nosso crescimento e nossa evolução. Então, nós vamos trazer a luz para isso, nós vamos iluminar isso para ter consciência. E trazendo essa consciência, a gente consegue traçar os nossos próximos passos com mais clareza. Então, eu vou pedir para que você faça essa sessão no momento em que você não vai ser interrompido, ela vai durar em torno de 10 a 15 minutos, porque nós estamos abrindo portais energéticos. Então, não é interessante abrir e fechar esse portal de uma forma sem um preparo, tá certo? Então, se você tem aí 10 minutinhos disponíveis sem ser interrompidos, você continua, se não, como a sessão ficou gravada, é só você assistir depois. Aí você procura um lugar aonde você não vai ser interrompido, um lugar que você consiga relaxar e sentir dessa energia. Eu vou dividir a música aqui com vocês e a gente começa. Vamos fechando os nossos olhos. Respire profundamente pelo nariz. Solte lentamente pela boca. Vamos fazendo mais uma respiração. Respirando profundamente pelo nariz e expira pela boca. Imagine agora que do alto vem um tubo de luz dourada. Esse tubo desce do céu e te envolve dos pés à cabeça. Ao contrário, né? Da cabeça aos pés. Você está envolvida por esse tubo de luz dourada. Você sente essa energia forte, potente. No meio desse tubo, desce um feixe de luz branca. E ele entra no topo da sua cabeça. Ele vai descendo, passa pelo meio da sua testa, girando, expandindo, curando, liberando aquilo que não faz mais sentido para você. Agora ele desce para sua garganta, girando, expandindo, curando, girando, expandindo, curando. Desce para o seu peito,
girando, expandindo, curando. Desce para o seu abdômen, girando, expandindo, curando. Girando, expandindo, curando. Ele desce agora para o seu chakra sexual, girando, expandindo, curando. Girando, expandindo. E desce pela base da sua coluna, girando, expandindo e curando. Esse feixe de luz branca agora desce pelo seu corpo de forma contínua. Agora, do centro da Terra, sobe um raio verde. Ele vem subindo do centro da Terra. Mentira, é um raio vermelho. Ele sobe do centro da Terra e entra pela sola dos seus pés. Ele sobe pelas suas pernas, passa no seu quadril, abdômen, no peito. Sobe pela sua garganta, circulando entre a garganta e a nuca. Entra na sua cabeça. Passa no meio da sua testa e sai pelo topo da cabeça. Sinta da força dessa energia. Sinta a potência que é estar conectado com a Mãe Terra. Amada Mãe Terra, que é quem nós somos. Eu agradeço a oportunidade de trabalhar com você em mais um dia. Me dê guiança e direcionamento para esse atendimento de hoje. E nós somos teletransportados para uma floresta, uma mata fechada. A terra está molhada, ainda de sereno. A gente com os pés descalços. A gente vai andando no meio dessa floresta, de forma livre. Ao nosso lado, aparece a nossa criança. Você e sua criança estão andando agora de mãos dadas por essa floresta. E do outro lado, você sente uma energia de poder, de proteção muito grande. Lembrando que essa sessão não tem que fazer sentido com a mente, e sim com o coração. Não busque racionalidade, não busque trazer para o mental. Permita que a sua imaginação te leve por onde você tem que ir. Agora vocês localizam uma caverna. E na porta dessa caverna tem uma fogueira linda, alta, imponente. Você senta na frente dessa fogueira. Olhe fixamente para essa fogueira.
e permita que ela te mostre aquilo que é necessário. Perceba o dançar das chamas, o movimento de expandir, de recolher. Perceba suas emoções, o que você está pensando, quais pensamentos entram, saem. Traga consciência para esses pensamentos, lembrando que eles não têm que fazer sentido algum. Um pensamento não tem que conectar com o outro. São só pensamentos. Chegou o momento de voltar. Você levanta, agradece a chama do fogo que te guiou e pega o caminho de volta para casa.
Você vem voltando com mais consciência, com mais clareza, mais reflexivo dos seus próximos passos. E com a certeza de que não está sozinho, que você tem um poder tremendo do seu lado. Vem chegando, voltando lentamente. Sinta o seu corpo. Pode ir chegando devagarzinho, espreguiçar. E quando estiver pronto, pode abrir os olhos. Oh, a energia dessa sessão ela é sempre muito diferente. Ela nos leva para lugares que de repente pode não ser tão confortáveis, mas ela traz essa leveza tão grande no mostrar. Eu gosto muito de fazer essa sessão. E ela foi guiada pela luz do fogo. Trabalhamos. Não vai dar para ver, mas trabalhamos com a vela. Vou postar no Instagram a chama para vocês verem. Bom, é isso. A ideia é realmente trazer lucidez para aquilo que você precisa olhar, para aquilo que está te prendendo, para aquilo que está te travando. Esse é o convite do solstício. Você pode repetir essa sessão ao longo do inverno, se você achar necessário. E se essa energia reverberou aí em vocês, a partir de amanhã eu estou fazendo um protocolo exclusivo para solstício. Então, quero deixar o convite aqui para vocês, se vocês quiserem participar. Vão ser 5 sessões, então começamos na segunda e terminamos na sexta, com esse objetivo do solstício. A nossa primeira sessão, ela vai ser para voltar para a caverna, voltando para a caverna. Como um urso, nós iremos nos recolher, ficar sozinho, com todas as nossas versões, acolher as nossas sombras e as nossas luzes. Na segunda sessão, a gente vai trabalhar com o reencontro ancestral. Você lembra que eu falei que o solstício ele abre esses portais com mais facilidade? Então, nós vamos fazer esse reencontro. E aí, nós vamos fortalecer as forças da nossa ancestralidade e olhar, trabalhar nas fraquezas que nós carregamos da nossa ancestralidade. A terceira sessão, a gente vai liberar aquilo que não é mais nosso, aqueles pesos desnecessários que nós estamos carregando, que em um determinado momento até fez sentido, mas que hoje não faz mais sentido para o nosso bem mais elevado. Então a gente vai liberar esse peso. O quarto dia, a gente vai ativar o nosso sol interno, trazer lucidez, clareza e direcionamento para o próximo semestre. E para encerrar, a gente vai fazer a fogueira da comemoração. Nós vamos agradecer tudo que nós já conquistamos até aqui e agradecer as próximas colheitas. Então, a gente vai trabalhar com a energia da gratidão
com essa fogueira interna. Então é isso. Se fizer sentido para você participar do nosso protocolo do solstício, eu vou deixar o link aqui embaixo. Ele vai ser todo através da Hotmart. Então as sessões vão sendo liberadas diariamente lá dentro da plataforma da Hotmart. Se ficar qualquer dúvida, vocês podem me chamar no WhatsApp também, tá bom? Bom, é isso. Estou apagando aqui agora a nossa vela, fechando todos os portais que foram abertos com a sessão. Espero que vocês tenham gostado. Comenta aqui, comenta lá no WhatsApp o que é que vocês acharam. E um excelente domingo para todo mundo. Beijos.